Com tom de voz de mulher. Moleque tem uma habilidade que não é comum para a idade dele.
você tem que ver o que ele faz nos jogos. As redes sociais estão aí para apresentar esse talento todo. Linda jogada, vindo dele. Tocou pro gol, golaço! Gols de videogame. Aos 12 anos, já coleciona medalhas, chuteiras de ouro, prêmios e até fãs. Camisa 10. É uma das joias mais preciosas das categorias de base do Cruzeiro. O nome? Estevam. Apelidos? Fez a graça. Ligou, a galera gostou. Olha o Robi! Olha o Robi! Tá vendo esse dia que ele jogou aí, jogou muito. Espero que feche pra mim. Oi, feche. Como assim? Ih, que ele matou. Vive. Como é que tá o nome?